Eu, hein? Me mandar para essa escola. Vou perguntar para eles. Olá, poderiam me ajudar? A bela dama precisa de ajuda. Onde eu tô? Bom, você está numa escola. Tá só para meninos. Obrigada pela ajuda, mas eu preciso ir. Tchau. Você gosta dele, né? É. Mas você gosta dele. Nossa, véi. Claro que não. Olha pra trás. Oi, você precisa de alguma coisa? Meu nome não importa, minha idade também não importa. Vou ficar aqui um tempo. Criadora, cadê a Tamires? Ela tá numa escola só de garotas. Você ficou doida por acaso? Leva a gente agora lá! Tá bom, eu levo, mas para de puxar meu cabelo. O que vocês querem? Você... Ah! Volta aqui. Para! Obrigado. Vamos para casa.